você não ouviu, ver por que aquela aranha ela chegou e explorar a nova casa do Linda. Ô, Linda, dá pra ficar aqui. Ok, gente, vamos lá explorar a nova casa do Linda. Vamos lá explorar a nova casa do Linda. Gostou do 3? Por que o papai e a mamãe trocaram um quarto? Tô gravando. Tá, Pimpim, por que a mamãe e o papai trocaram? Não sei. Ok, da Maxim, todo mundo conhece, do Admin também, mas... Tu. O primeiro robôzinho que tá usando uma gravata, né? Ok, pula aqui. Ai, gente, vocês vão se escadinhando. Pode pular aqui, pula aqui. Ai. É bem difícil. Pula aqui, pula aqui. Tá mais sofá de do céu. Gente, meu administrador favorito é o Linda. Eu venderia meu rim pra comprar isso. Ô, Nin! Ok. Gente, a gente pode até deslizar, mas... Ô, Nin! Ô, Nin! Tô gravando... Ok, aqui... Segunda melhor casa do mundo e a melhor casa do mundo. Silêncio, tô gravando. Ok, gente, muito linda, muito bonita. Da. Ó, roxa, minha segunda cor favorita. E yellow, minha favorita. Ok, agora a gente entra aqui. Tcharam! Cookie Pack. Ok, aqui. Minha tá preta. Ok. Bom, gente, que é bom, legal. Bem legal. Inclusive, ó. Gente. Bom, acho que é isso, né? Agora vamos explorar a minha quinta. Cadê, gente? Essa daqui, ó. Não. Já sei como sacar. Isso daqui derrota. Depois eu tiro. Ok. Vai ser a minhoca de gigante. Ok, gente. Robozão voltou. Ativo e combate. Ok, gente. Vamos subir nele. Já tem um pouco. Para de gritar. Ok, gente. Acho que ele vai aqui. Porque vai ter uma nova atualização envolvendo ele aqui. Bom, gente, eu acho que vai ser isso. Espero que tenham gostado e... Tchau, falou, foi isso, tchau. Fui. Calma.